Passa a mão aqui. E vigia lá. Treininho do YouTube agora. Tá piscando, Gustavo? Tá? Que jeitoso, o quê? Eu sou doidado que bota pra derreter. Senhor, me ajuda. Não. Minha moto não para. Foi móvel. Tá piscando? Eu achei que ia dar pra passar do lado. Vai!
calma, nego, velho. Ah, ruim minha trave de novo. Mas tá, me acertou. É ruim de subir. É. É a prumo igual o demônio. É ruim de você entrar nele. É. Já não vai. Vai. Bora, bora, bora. Aí, seu patrão agarrou ali. Passei em cima da mão dele.
Alô, turma do Reventa, chama na droga eletrônica. A pressão baixou, ó. Chega o tanque de água. Eu joguei do lado do Gustavão ali, aí não. Passei 2 milhões no modelo. Aí. Esse aqui é o Gustavo. Ó. Quem tá com saco assado aí, ó, tá? Tá com o quê? Hã? Que é? Saco. Filma lá a retaguarda dele. Olha aqui. Hã? Nossa, tá matando. Tá bom, hein? Botou pra gravar, Gustavo? Vem muita gente. Tô feio. Ai, eu tô morto. Tô pegando espírito. Se tiver um morrão bom, você vai na minha moto. Tem morro ali, ó. Então, morro aqui não compensa, não. Quer ir lá? Quer ir lá? Bota o terceirão. Chama, nego velho. Tá sem freio traseiro, hein? Treinando gostoso, né?
esperar ele. Esperar na som, pelo menos. Oi? Passei reto quase em todas as curvas. Eu também. Eu só sei que eu passava assim no eucalipto. Ai, meu dedinho. Fiquei morto de lá, eu cheguei com a bunda tanto assim alta da moto, pulando sem pé no pedal ali.